4º Open de Portugal 2018, a competição de lutas amadoras a ir até Chaves. Imagens do pavilhão municipal e apresentamos aqui na reportagem alguns dos melhores momentos da competição. E começamos justamente pelo setor feminino, cadetes femininos, Beatriz Santos e Matilde Tavares no tapete, duas lutadoras do Benfica. Dos lutadores do Benfica a atingirem a final deste 4º Open, uma iniciativa de Matilde Tavares, muito bem bloqueada por Beatriz Santos, aqui a conseguir ganhar a vantagem, mas a não finalizar o assentamento e a permitir que a lutadora de azul, Matilde Tavares, lhe ganhe as costas e, de repente, desencadear uma ação técnica no solo. Vemos a repetição da tentativa de ataque de Matilde Tavares de azul, bloqueada pela lutadora de pato vermelho. Aqui a procurar o acendimento de espadas, a não conseguir, mas a conseguir uma vitória por superioridade técnica. 10 pontos de diferença. 11-1, resultado final. Vantagem para Beatriz Santos neste combate com a Matilde Tavares, duas lutadoras do Sport Lisboa e Benfica. A Matilde é a minha colega de treino há 4 anos. Como nós temos a mesma experiência, a mesma idade, mais ou menos o mesmo peso, foi um combate difícil, porque nós a lutar parecemos dois monstros ali no meio, ou seja, foi um combate difícil, mas consegui vencer. E subimos o escalão etário, vamos agora para os 76 quilos absolutos femininos e vamos para a definição da categoria frente a frente, uma brasileira radicada em Portugal, Bianca Gualberto e também Andreia Delgado. A final da categoria mais pesada de absolutos femininos e aqui a lutadora da margem sul do Tejo, Estrelas do Feijó, Bianca de vermelho, a procurar o assentamento de espáduas e a conseguir a vitória frente à sua adversária do Clube Musical União e a obter assim a vitória na categoria de 76 quilos absolutos femininos neste 4º Open de Portugal. Vantagem para a brasileira, lutadora brasileira, radicada em Portugal, aqui a representar a Sociedade Recreativa Estrelas do Feijó, a conquistar os 76 absolutos femininos. Foi muito difícil, a minha adversária era muito boa, mas eu tive mais a favor do que contra, porque aproveitei da fraqueza dela e ganhei, mas foi muito difícil mesmo. Mas pelo resultado até parece que foi fácil, uma vantagem grande para ti. Parece que foi fácil, mas não foi. Mas eu ganhei, eu já tinha lutado com ela em Belém e ganhei dela também lá. É a segunda vez consecutiva que ganho. E vamos já para o setor masculino. Estamos a acompanhar o 4º Open de Portugal em lutas amadoras. Um Open realizado em Chaves, pavilhão municipal. Vamos agora para os cadetes masculinos 60 quilos. E temos aqui, frente a frente, o primeiro e o último da categoria, Miguel Santos e André Meireles. Dois lutadores do norte do país, um transmontano e um minhoto, e a vitória aqui a sorrir para o lutador de azul, da Casa do Povo de Martim, um lutador já internacional no escalão de cadetes, aqui a conseguir, frente ao seu adversário de Alijó, encadear uma série de cinturas russas a um lado e ao outro que lhe permite atingir uma vitória por superioridade técnica na greco-romana. Seriam necessários apenas 8 pontos, mas Miguel Santos a verbar 10 pontos que lhe abriram o caminho para a vitória na categoria. E subimos a categoria de peso, vamos já para os 65 quilos, ainda cadetes masculinos. Aqui também o combate entre o primeiro e o último da categoria, Bruno Luz e Tomás Farinha, dois lutadores do Casal do Sá. Dois lutadores que, por serem do mesmo clube, se conhecem muito bem. Aqui uma ação técnica de Bruno Luz a procurar uma cintura para trás, mas o seu adversário a complicar ali um pouco a tarefa e magnífico tordanche à esquerda. 4 pontos para o lutador de vermelho, depois o lutador de azul a ganhar as costas, a conseguir executar uma cintura russa. Vejam aqui, por menor da execução, controle da cabeça, a entrada com a anca
e a projeção e a defesa imediata de Tomás Farinha. 6-2 para Bruno Luz de Vermelho nas imagens. Aqui uma projeção posterior a obter mais 4 pontos. Procurar agora e a conseguir executar uma cintura russa, a colocar Tomás Farinha em apuros, tentar o assentamento de espáduas e a conseguir Carlos Araújo, o árbitro de combate, a averbar a vitória por assentamento de espáduas ao lutador de vermelho, a representação da coletividade da Quinta do Conde, Bruno Luz. Bruno Luz em vantagem conquista a categoria 65 cadetes masculinos, mas continuamos ainda neste escalão etário, nesta categoria de peso, para espreitarmos o combate que opôs segundo e terceiro no alinhamento final, João Simões e André Santos. E vemos aqui o combate que iria decidir a atribuição da medalha de prata. O lutador Estrelas do Feijó, com um controlo braço à axila, a dominar o seu adversário da linha de Sintra. Um movimento algo atabalhoado, mas que vale pontos a ambos os lutadores. Muita vontade, alguma falta de discernimento a não permitir marcar pontos sem sofrer. E agora, muito bem, o lutador de azul a vencer o combate e esta vitória a permitir-lhe alcançar a medalha de prata na categoria. E assim a definição dos 65 quilos cadetes masculinos. E vamos já para os 71, ainda o escalão de cadetes, frente a frente aqui, Elton Lopes e também João Régio. E uma excelente projeção de Elton Lopes, mas João Régio muito bem a contra-atacar, a passar para cima e de imediato a colocar numa posição de assentamento iminente o seu adversário, que muito bem evita o assentamento, mas a ter algumas dificuldades agora em evitar esta cintura russa. Muito bem, João Régio a conseguir pontuar no solo também, na sequência do contra-ataque que fez, a tentar agora um levantamento, com duas pernas a um lado, mas a não conseguir. Vejam a ação técnica inicial, a projeção posterior na rotação, e aqui o pormenor de João Régio imediatamente a passar para cima, a tentar colocar o seu adversário em assentamento. Aqui a cintura russa que averbou mais 2 pontos. 14-13. Combate extremamente pontuado. E novo Majidov, lutador de vermelho. E de novo a não conseguir fixar o seu adversário numa posição de perigo. E a acabar por perder por assentamento de espadas. Vitória para João Régio neste quarto Open de Portugal. A definição dos 71 quilos cadetes masculinos. Estamos a acompanhar a quarta etapa do Open de Portugal. Competição realizada em Chaves. Aqui o Olímpico em Atenas 2004. Hugo Passos muito atento naturalmente aos combates. Agora também já na posição de treinador. E espreitamos aqui os mais novos em competição. Vamos ver como foi um pouco da competição de Benjamins, aqui com o Rodrigo Monteiro e o Guilherme Caldeira. Vantagem para o Rodrigo Monteiro de vermelho. Sim, dois jovens lutadores do escalão mais jovem em competição, os Benjamins, aqui a disputarem ponto a ponto a competição. Ações de parte a parte, uma luta muito aberta, sem grandes preocupações defensivas, como é típico destes escalões etários. E vemos aqui duas
não só as esperanças da modalidade, mas duas crianças a divertirem-se. A vantagem foi para o Rodrigo Monteiro, do Casa Pia Atlético Clube, lutador treinado pelo Olímpico Hugo Passos, que víamos há instantes no canto do tapete. E ainda no escalão de Benjamins, vemos aqui o combate entre Martim Cepeda e Martim Bernardo. Dois lutadores do mesmo escalão etário, de Benjamins masculinos, e dois lutadores que, como vimos ali, muito mais preocupados em ações ofensivas e em divertirem-se do que numa luta fechada. E assim o Open de Portugal em lutas amadoras veio até Chaves. As modalidades de combate são uma essência do clube local, a Associação Portuguesa Samurai, a que se junta agora esta tradicional modalidade olímpica. E Vítor Gomes, satisfeito pelo facto do circuito nacional ter vindo aqui até ao pavilhão municipal de Chaves. É importante para o clube, para a cidade, para a própria federação, que é, todos nós ganhamos com isso, porque a federação faz um evento noutra cidade, no norte, que está um bocadinho apagado no mapa, aqui atrás dos montes, atrás das montanhas, ficamos esquecidos. A cidade, como eu disse há bocado, tem outra vertente, que não é só o futebol. Bom para o clube, porque é uma modalidade, é um dia entre amigos, entre famílias, e divertem-se, é uma competição saudável. Claro que há aquele bichinho que ninguém quer perder, nem a feijões, mas se perdi, obviamente, é porque fui inferior e o meu atleta é melhor e eu futuramente quero ganhar. Pronto, é aquela competição saudável que é muito importante. E vamos já para o escalão de séniores, lutas amadoras em Chaves, no pavilhão municipal de Chaves. Vamos para os 60 quilos, espreitamos aqui três dos combates desta muito disputada categoria. Desde já o combate entre André Silva e também David Barros. Uma categoria das mais disputadas, não só neste quarto Open, mas ao longo da época. A competição a ser muito próxima, muito renhida nesta categoria, um conjunto de atletas que têm vindo a alternar as vitórias entre si, e aqui vemos uma das primeiras rondas onde um dos favoritos à vitória, André Silva de Vermelha, lutador internacional por Portugal, internacional júnior, com várias medalhas internacionais já esta época, da qual destacamos o título de vice-campeão do Mediterrâneo, aqui muito bem a executar Majidov frente ao seu adversário do Clube Musical União, a permitir, vejam bem, e execução técnica, um belo pormenor aqui a obter a vitória numa das primeiras rondas e a avançar na competição. E assim André Silva em frente a David Barros, a quedar-se pela última posição da categoria. E espreitamos agora o combate entre Patrick Veiga e António Cabral. Dois lutadores da Escola de Luta de Casal de Câmara, dois lutadores que se conhecem muito bem. António Cabral, azul nas imagens, lutador internacional, vice-campeão do Mediterrâneo Sénior este ano, um lutador também um dos favoritos à vitória, frente a um lutador que eu conheço muito bem, Patrick Veiga. Mas António Cabral, muito bem a conseguir com um movimento rapidíssimo ganhar as costas a Patrick, levá-lo ao solo e quase que conseguia fazer um levantamento. E magnífica forquilha de Greco, magnífica projeção de António Cabral, muito bem a obter 8 pontos de diferença, suficiente para uma vitória por superioridade técnica na luta greco-romana, e a avançar assim rumo à disputa da medalha de ouro nesta categoria de 60 kg absolutos masculinos. E assim Patrick Veiga segurava a terceira posição da categoria e íamos para um derradeiro combate nesta categoria dos 60 kg para sabermos quem iria vencer. António Cabral ou André Silva, um combate rapidíssimo.
Exatamente, os combates entre estes dois lutadores são dos mais aguardados nas competições nacionais. As vitórias têm vindo a sorrir a um e ao outro ao longo das épocas desportivas e ao longo mesmo desta época desportiva, mas aqui António Cabral a conseguir ganhar as costas ao André Silva e aqui a tentar procurar um levantamento com duas pernas por fora e conseguir levantar e a projetar. 4 pontos para António Cabral, procura novo levantamento, não conseguir bem André Silva a defender, mas a não conseguir defender a cintura russa e muito bem António Cabral a aproveitar a inércia para averbar duas cinturas russas de seguida e 8-0, vitória para António Cabral da Junta de Freguesia de Casal de Câmara. Foi um combate rápido, mas eu estava à espera disso. O André Silva, meu colega de seleção, nós saímos juntos lá fora para competir, treinamos juntos todas as terças e quintas, então eu conheço ele muito bem, ele me conhece muito bem, ele sabe o que eu faço e o que ele faz. Eu sabia que para fazer isto tinha que ganhar, foi o que aconteceu nas últimas semanas durante os treinos. Então, basicamente, foi isso. Até determinado, sabia o que tinha a fazer, filo e ganhei rápido. Open de Portugal, de lutas amadoras, competição em Chaves, já os 67 séniores masculinos. Aqui o combate entre Micael Duarte e José Silva. E aqui muito bem, José Silva a bloquear a iniciativa técnica de Micael Duarte e a aproveitar não só para colocar o seu adversário em perigo, como para executar uma sucessão de cinturas russas que lhe permite adiantar-se claramente no marcador. 6-0, vantagem para o lutador da Casa do Povo de Martim neste momento. Micael Duarte a procurar inverter a marcha do marcador, mas muito bem José Silva a permitir a iniciativa ao lutador da Quinta do Conde para depois bloquear e contra-atacar. E aqui assim, a colocar Micael Duarte em assentamento de espadas e com isso a obter a vitória neste combate. E assim José Silva a garantir a terceira posição da categoria, Micael Duarte a classificar-se na quinta posição desta categoria de 67 séniores masculinos. Luís Fontes, treinador nacional, também treinador do Grupo Desportivo e Cultural Casal do Sapo, aqui a dar indicações ao seu lutador Pedro Caldas na sua campanha para a vitória na categoria. Iria enfrentar aqui o Júlio Tavares. Pedro Caldas, um dos lutadores portugueses da nova geração com mais internacionalizações, aqui muito bem a conseguir uma entrada à cintura com projeção anterior, a colocar o lutador do Feijó em dificuldades, procura evitar o assentamento, mas ao evitar o assentamento a permitir Pedro Caldas levante para uma projeção posterior. Fica aqui a ação técnica. O lutador Jorge do Feijó, muito longilíneo, a procurar evitar a projeção. Consegue evitar o seu projeto está diretamente em perigo, mas não consegue evitar os 8 pontos de diferença que permitem a vitória a Pedro Caldas por superioridade técnica. E assim a definição da categoria dos 67 séniores masculinos, com os irmãos Caldas nas primeira e segunda posições, dois lutadores do Casal do Sapo, José Silva da Casa do Povo de Martim de Braga a agarrar a terceira posição. E vamos já para os 77 quilos séniores masculinos, aqui o combate entre Julinho Ju e também Edmilson Gomes. Dois lutadores com morfologias diferentes, Edmilson Gomes mais alto que Julinho Ju, a motivar estratégias diferentes. Julinho Ju a procurar um controle do braço por fora e a não conseguir de imediato passar para a cintura. E muito bem, Edmilson Gomes
com uma projeção posterior a colocar Julinho Ju em dificuldades. Procurar o sentimento de espadas. Agora com o May Nelson. E a conseguir o assentamento de espadas. Um combate com muitos pontos. 30 pontos para ambos os lutadores. Uma luta muito ofensiva, de parte a parte. E assim a vantagem para Edmilson Gomes, da Sociedade Recreativa Estrelas do Feijó, que com a vitória neste combate, garante a segunda posição da categoria. Julinho Ju iria classificar-se na quarta posição. E agora a discussão do título. Pedro Ferreira e também Olé Nebalo. Os dois lutadores procurarem o melhor controle. O lutador da Quinta do Conde, Olé Nebalo, a procurar um controle da axila. Tentar conseguir um controle de cintura que lhe permita desencadear uma ação técnica. O lutador da Associação Jorge Antunes a procurar evitar. Mas Olé Nebalo, muito forte agora com o controle de cintura, e a executar sucessivas cinturas russas a um lado e ao outro, que lhe permitem obter a vitória por superioridade técnica. E assim vantagem para o lutador do Grupo Desportivo e Cultural do Casal do Sapo, Olé Nebalo, aqui a garantir a vitória aos 77 quilos séniores masculinos, um aspecto do pódio da competição. Oportunidade para escutarmos aqui o presidente da Câmara Municipal de Chaves, no fundo anfitrião desta iniciativa, desta competição de lutas amadoras no Municipal de Chaves, Nuno Vaz Ribeiro. Nós gostamos, enfim, os transmontanos e os flavienses em particular gostam muito de acolher e gostam muito de receber, e esta oportunidade que tivemos de poder ter aqui o quinto encontro destas lutas amadoras e de alguma forma com isto não só permitir que a população, enfim, conheça, interaja e também de alguma forma participe neste tipo de, digamos, espetáculo desportivo, que são menos comuns, são menos visíveis, têm menos impacto, nem sempre estamos tão sensibilizados para eles. É uma forma também, não só de dinamização, difusão e de promoção destas lutas, que são muito antigas, na prática estamos a falar de modalidades muitíssimo antigas, desta, enfim, luta greco-romana, e ao mesmo tempo foi também uma oportunidade para nós, e temos que agradecer naturalmente aos organizadores deste evento, que permitiram que eventos que acontecem sempre de uma forma muito centralizada, enfim, grande, dentro e junto às grandes urbas, acontecesse numa zona de interior, em Chaves, neste caso em Trás-os-Montes, e isto também é bom, é um sinal de que num país tão pequeno, afinal as distâncias são melhores, afinal podemos, querendo fazer coisas descentralizadas pelo território, basta que haja vontade, porque depois as condições e as vontades mobilizam-se, e esta é naturalmente a concretização dessa solução. E é uma alegria ver aqui muitos jovens a praticar esta modalidade, com muita alegria, com muita satisfação, com muita entrega, e é de facto para nós, de alguma forma, um prémio também para o nosso contributo, e queremos naturalmente pensar que de futuro até poderemos encontrar aqui um espaço para que possa acontecer aqui, enfim, um momento de uma prova nacional. E assim foi a reportagem no 5º Open de Portugal em Lutas Amadoras, competição no Pavilhão Municipal de Chaves.